Fala aí, molecada, beleza? Tranquilão? Só de buenas. Isso aí, vamos que vamos. Vamos ali cortar o cabelo, né? O bagulho já tá deixando o capacete até apertado. Isso aqui tá óleo. Tá escuro o asfalto aqui. O tempo tá virando. Ah, arrumaram até que enfim. Acho, tu não sabe se vai pra lá ou pra cá, então. Outro aqui poluindo tudo. Nossa, será que tá carregado? Quase nada, hein? Nossa, vou ficar na geral total, ó. Essa pegada mesmo. Quadra todo mundo, eu, você, uma hora pega, velho. Pra mim não quer dizer nada, filho. Fala aí. Pra mim não quer dizer nada, brother. Ah, não me fode, mano. Me dá acelerão pra cima de mim. Thank you.
tá sinistro, mano. Vixe, a blazona cinza dos homens. Ali toma um cafezinho ali na padoca do Neto. Molecada, até o próximo vídeo, tamo junto, valeu, é nóis.